principalmente, eles mandaram imagens das vias aqui de Belo Horizonte, das cidades da região metropolitana. Por quê? Eles falaram, Carlini, está parecendo o chão do cenário, está parecendo o chão do cenário, não tem mais tinta, não tem mais faixa, aí aqui o pedestre não sabe onde atravessa, o motorista não sabe onde para, se for uma sinalização apenas de solo. Então vamos fazer uma reportagem sobre isso? Vamos! E aí a menina, a nossa repórter, a Suzana Vieira, a jovem, não a Suzana Vieira, atriz, que é aquela já mais experiente, né? A nossa é jovenzinha. A menina Suzana Vieira foi rodar Belo Horizonte. Gente, achou umas esquinas aí que a tinta sumiu. Vamos ver a reportagem. Com a faixa de pedestres assim, toda apagada, fica difícil para atravessar a rua. O jeito é passar correndo. Isso aqui parece uma faixa de pedestre. Parece nova porque está apagada, né? Nós estamos correndo risco e é uma coisa relativamente barata para a prefeitura, é tinta. Estamos na área hospitalar, que fica na região centro-sul da capital, no cruzamento das ruas Ceará e Domingos Vieira, um local de grande movimentação de veículos e também de pedestres. E a faixa de pedestres deveria ser aqui, ó. Mas como vocês podem ver, está completamente apagada. Eu vou atravessar, vou tentar atravessar, mas eu confesso para vocês que dá medo. O motorista não tem a visão. Quem está passando por aqui não sabe que isso aqui é uma faixa de pedestre. Como vocês podem ver, eu tive muita dificuldade para atravessar, pois os motoristas não pararam. Dá medo, né? Porque às vezes você não vê direito, às vezes o carro vem para você atravessar. Muito ruim mesmo. Que você viu, me percebeu ali, eu tive que olhar bastante, que eles não param, não dá preferência, vem, vira o carro e não tá nem aí não. Se você não olhar, esse atropela. Ela tá apagada, eles preferem não dar preferência, né? Ô, gente, que barbaridade, né? Que barbaridade. Não dá para enxergar a sinalização. Tem imagens do asfalto lá? Tem imagens do asfalto pra gente ver de novo? Olha lá, gente. Ah, Carlini, mas o motorista tem que parar na faixa, porque a preferência é do pedestre para atravessar. É, mas como é que vai ver? Ó? Não vê nem o cachorro lá, pô? Como é que vai ver, ó, a tinta invisível? Tem que repintar isso aí, gente. E o povo aqui tá brigando no YouTube por causa do cachorro aqui. Ó, olha, aí eu pergunto para você, a moça tá correta, ela tá atravessando na faixa... como é que chama essa faixa da... Como é que fala esses mundos que existem onde não existe mundo? Molecada hoje fica na realidade virtual, como é que é? Só se ela está com aqueles óculos e está enxergando a faixa, porque não dá para ver a faixa. Inteligência artificial, faixa artificial. Olha aí, ó. O motorista vai parar como? Não está vendo? A não ser que seja uma pessoa que vai lá todo dia. Tem a imagem da repórter atravessando? No meio da matéria ela atravessa. Deixa eu ver ela atravessando. Olha lá, olha lá. Ela tá na faixa, gente. Olha lá. Isso é doida também. Aí, ó. Aí, aí. Aí. Um, dois, três, quatro. Aí. Ô, gente. Repete. É uma aventura. Aí, ó. Oi? O povo quer que eu preste atenção e que eu ouça o ponto que não funciona, mas não tem problema. Vamos repetir a imagem dela atravessando. Enche a tela aí. Enche a tela e manda uma carta para mim. Uma mensagem. Estão aqui acusando injustamente a Range Rover branca que passou aí de ser a Range Rover envolvida naquele acidente. Não é. E eu tenho provas que não é. Sabe por quê? Que não tinha jogado a Suzana pra cima. Tá entendendo? Não é, não é a mesma, não. Mas, gente, vocês estão vendo como é difícil? Aí, e ela que é uma menina moça, novinha, né? Presta atenção e tudo. Imagina a pessoa de idade, né? Um Carlini da vida atravessando essa rua aí. Vai dar PT nos carros, gente. Não tem como. Né? Olha! Então eu peço aqui, faço um apelo às autoridades que cuidam do gerenciamento do trânsito da nossa capital e das cidades da região metropolitana também, e da cidade lá onde os cães faleceram, né? Vamos pintar direitinho. Você viaja para o interior de São Paulo, gente, as ruas são todas sinalizadas, pintadinhas.
Parece que você está nos Estados Unidos. As ruas no interior de São Paulo são todas sinalizadas, tem tinta até demais. Tem tinta azul, tinta amarela, tinta branca. Tem um arco-íris pintado no asfalto. Vamos gastar um dinheirinho nessas tintas aí, pelo amor de Deus. Vamos evitar acidente. E falar em acidente, o povo aqui...